deixa aliar, pode deixar. Quando a solidão apertar, olhe pro lado, olhe pro lado. Estarei por lá, vai. Boa noite, gente. Diamante, é assim mesmo, perto e distante, nasce brilho, mas dói no peito, chega a sangrar, estar ao seu lado, sem chocar, outros dias, o nosso encontro, agonia, me deixa louco. Quando chegar nosso momento, sinto teu coração sorrir. Bora cantar, vamos sentir, moleque. Você me pede mais, transamos outra vez. E a boca vai chegar, não quero nem saber. Meu bem, o que mais quero? Você perto de mim, amor. Tesão que não tem fim. Oh, meu amor. Amor, visão que não tem fim. Você me pede mais, transamos outra vez. E a conta vai chegar, não quero nem saber. Meu bem, o que mais quero? Você perto de mim. Amor, visão que não tem fim. Pagodear, fazer aquele pagodinho gostoso. Boa noite pra todo mundo aí. Eu já não poderia viver outra desilusão. Viver tem mais uma paixão. Desilusão e ver mais uma paixão, correr outra vida sem receber. Mais um ponto final, fim de mais uma história. De que vale minha chapa depois me perder? Meu amor, falso herói, leva fama sem glória. O que os olhos enxergam, o coração não vê. Não vê, talvez por ter medo da dor. Coração tem mal, é mal de amor. Eu não quero outro beijo, maldade, esse amargo sabor. Não vou mais me perder em seus braços e abraços de quem não me quis. Oba! Assim como eu já fiz. Porque isso não é ser feliz. Não é ser feliz. De quem não me quis. Assim como eu já quis. Porque isso não é ser feliz. Eu já não poderia viver. Boa noite, gente! Boa noite, gente! Ave Maria, rapaziada, boa noite, boa noite. Boa noite, povo de casa, sejam bem-vindos. Grupo Novo Sentido, no programa Diego Paredão Convida. Coisa boa, viu, rapaziada? Já começar essa terça-feira esquentando, pegando fogo. Estamos na conversa. É, moleque, aqui não tem conversa fiada não, hein? Sejam bem-vindos, fiquem à vontade. E hoje vai ter muita música, né? Muita resenha. Muita resenha, né? Demais. Muita história, agenda cheia, né? Tem uns caras aí que já começaram zoando já nos bastidores, que a gente aqui vai entregar tudo. Ixi. Tem uns pedacinhos que ficou gravado aí. Não se acanhe não, bichinho. Não se acanhe não, viu, bichinho? Tô... aí, hein? É isso aí. Gente, é o seguinte. Hoje a gente vai
fazer um pagode muito gostoso com o Grupo Novo Sentido. Programa Diego Paredão, mais uma vez invadindo a sua timeline aí. Muito obrigado pela presença e a paciência. Já pode começar a compartilhar com a gente assim, tudo ao vivo, tudo na hora, nossa live. E hoje tem uma coisa super bacana, que é a nossa caixa premiada, tá bom? E a gente vai começar aqui. Quem acertar o valor que tem aqui dentro, vai ganhar um super prêmio que a Comblue mandou pra gente hoje. Que coisa linda, ó. É um kit de cerveja artesanal, certo? Que eles têm a parceria com a Cervejaria Madalena. Cara, é fantástico, é maravilhoso, é bonito, é gostoso. Rapaziada aí, compartilha, dá uma moral pra gente aqui. Então é o seguinte, essa caixa, pode ir mandando nos comentários que a nossa produção, ela tá atenta. Então, se você acertar qual o valor que tem aqui, você pode vir retirar esse brinde maravilhoso aqui, oferecido especialmente pela Comblue. Eita, coisa boa, só no programa, sim. Diego Paredão. E aí, rapaziada, como que tá a vida de vocês? Muita correria. Correria. Deixa eles. Deixa, calma que eles estão compartilhando, daqui a pouco eles vão dar atenção aqui. A live a gente tá a milhão para poder compartilhar e chegar no maior número de pessoas possível. Então, fique à vontade, compartilha, fala com o amigo, tá bom? Manda todo mundo assistir geral. Assiste aí. Eu vi que vocês estavam no show do Pericão no domingo. Fizeram a participação lá no CECAP, junto com o Rizueto, rapaziada lá. Pelo que eu vejo, vocês estão sendo muito cotados, né? Tiramos uma onda, a gente tirou pouquinho. Uma onda lá, hein? Pouquinho. Formiga, né? Devagarzinho. Quanto tempo existe já o Novo Sentido? 9 anos. 9 anos? Tá, se quiser falar no microfone fica mais gostoso, viu? Porque ele, se ele não quiser falar, você fala. Então, a gente existe 9 anos já, né? Eu sou o caçulinho aí do grupo em relação a tempo, né? A tempo, né? A tempo, né? Mas aí a gente existe 9 anos. O ano que vem, fazer uma grande festa de 10 anos do Novo Sentido aí. Vamos quebrar tudo aí. Vamos pra você cima. Tá convidado, viu, Diego? Tô convidado? Claro, desde óbvio. Já. Vai dançar lá, viu? Vai dançar. Vou dançar, vou beber, cachaça e pagode. Cachaça e o couro come. Com você, né? Fala pra mim uma coisa. O tempo que vocês estão na estrada, a formação continua a mesma? Ixi. Então, já tive... Pode abaixar se quiser, viu? Tive já várias formações, já. Essa formação tá há 4 anos, quase há 5 anos. E quantas pessoas começaram lá atrás e... Então, lá atrás, com a gente, tá ainda ninguém, só eu. Só sobrou você e aí a rapaziada foi... Foi saindo um... Completando, outro, a gente foi completando. Mas o que você acha que aconteceu? O pessoal não acreditou no trabalho, assim? Porque foi o que o Di falou, é um trabalho de formiguinha. Você acha que não tiveram paciência? O que foi? Ah, às vezes envolve muita coisa, né? Às vezes família, trabalho, às vezes próprios... Rotina de vida rotina também. Rotina de vida, assim. Às vezes pensamentos diferentes também, então às vezes uma coisa pra outra... E tinha muita treta? Tem muita treta? Bastante. E como que vocês lidam com isso daí? Tocando. Toda a família tem treta, né, então? Chega no palco, é um intuito só, né? Fazer o show da hora e mostrar pro público que a gente sabe fazer. É, né? E fala uma coisa, tem trabalho de vocês já em CD ou tá só nas plataformas digitais, Facebook, YouTube? Então, a gente tem 2 trabalhos, que é Hoje Eu Vou Sambar e tem o Novo Sentido mesmo, que é a música também de trabalho nosso, né? Gravada. E quem é o compositor dessa música aí? A Novo Sentido é minha. Bacana. E a Hoje Eu Vou Sambar é do Setinha e do Melvin. Oh, meu fã Melvin. Meu reprodutor quase, o Melvin. Sim, né? Melvin, beijo. Sem caneta, né? Beijo. Mais dele, a gente tá em outra música agora em estúdio, a gente tá gravando também mais uma, vai passar, que é do Dé. O Dé? É desse menininho, produção dele mesmo também, lá no Doblitz a gente tá fazendo. Legal, eu acompanhei alguma coisa de vocês lá. Fazendo lá uns trabalhos com ele também, tá? Fábrica de música, né? Fábrica de música, Fábrica Cultura lá. A gente tá gravando essas aí, tipo, tentando gravar uma, outra. Tem que ter tempo, né? Não é fácil pra gravar música. Eu sei, o tempo aqui, ó, também, né? O pessoal que às vezes encontra com a gente na rua, que é música, e fala assim, não, mas não gravaram, não fizeram nada e tal. O pessoal não sabe o quanto é caro pra gravar uma música, difícil, não é verdade? Cara. Muito caro. Mas assim, quem não desiste, sempre chega. Pessoal, o papo tá bom, vai ficar melhor ainda, mas eu quero falar dessa caixa maravilhosa aqui, porque hoje eu gostaria, eu mesmo, de ganhar esse presentão da Comblue, certo? Comblue... Que, pra quem não sabe, a Comblue, ela
sabe, um food truck de chopp. É maravilhoso, tem mais de 8 biqueiras lá com vários tipos de chopp artesanal, parceria com a Cervejaria Madalena. E eles fazem a festa literalmente, tem um painel maravilhoso na Kombi. Quem já viu, e que eles sempre, né, eles estão por aí nos eventos e tudo mais, acompanha essa rapaziada, sabe que é de primeira qualidade. Então, eles hoje presentearam o programa, aliás, o público que está assistindo. Quem acertar o quanto tem nessa caixa, ó, já estão... Ó, o David, sua cara, R$150. Vai, não sei, a gente vai falando, vai chutando, gente. Vai chutando porque vai ganhar isso aqui, ó. Artesanal maravilhoso, ó que show de bola, ó, sério. Coisa linda de ver mesmo, de tomar muito mais, tá bom? Então acerta o que tem nessa caixa aqui, a nossa caixa premiada. E vamos de música? Vamos de música, rapaziada. Depois vocês olham esse celular velho, senão eu vou arrancar todas essas misérias. Se for pra me deixar, não deixe por favor. Eu vou sofrer demais, vou morrer de amor. Não posso resistir à fúria desse olhar que tenta invadir de novo pra mudar o mundo desse amor. E o medo de sofrer diz que temeu. Amigo, amante, amigo, eu sou teu amigo. Eu sou teu abrigo. Chego bandido, posso mudar e faço verdade. O sonho não se apaga. Se for pra me deixar, simbora, vem. Não deixe, por favor. Eu vou sofrer demais. Eu vou morrer de amor. Não posso resistir à fúria desse olhar. Mudar o mundo desse amor. O medo de sofrer diz que terminou. Tem que compreender que o mundo me faz sonhar. Meu peito é seu lugar. Amante, amigo, amante, amigo. Amante, amigo. Hoje eu sou teu abrigo. Eu sou teu abrigo. Eu sou teu bandido. Faço verdade, no sonho não se acaba. Cantando tudo aí também. Ela mexe comigo, o pior que não sabe. Comentei com os amigos, minha outra metade. E ela, aí eu morro de amores por ela. O aponto de largar aquela, e há tempos me acompanhou. Meu sentimento mudou. Eu não pude conter. Ela mexe comigo. Solta a voz de meu pior que não sabe. Comentei com os amigos. Minha outra metade. Ela. Aí eu morro de amores por ela. Tô a ponto de largar aquela. E há tempos me acompanhou. Mas o meu sentimento mudou. Agora o pessoal de casa, vamos cantando junto com a gente aí. Vamos soltar a voz de casa aí. Como é que eu vou fazer? Se esse poço é venenoso, se é sempre duvidoso. Eu nem quero saber. Olha, eu te peço perdão, mas quem manda na gente é o coração. É o amor. É o amor. Olha, eu também não sei jeito, mas eu tô aqui, preciso te falar. Eu preciso me falar. Eu não sei se é direito, mas eu não pedi pra me apaixonar. Olha, eu te peço perdão, mas quem manda na gente é o coração. É o amor.
Um salve, rapaziada. Pessoal, arrepia aí, viu? Um monte de coraçãozinho. Ó, eu vou aqui falar dos meus parceiros. Eu não falo patrocinador, eu vou falar dos meus parceiros aqui. O Doutor Clinic, essa unidade, ela fica na Timóteo Penteado, número 63, centro de Guarulhos, tá bom? E o telefone de lá é 2443-4243. Se você quiser um sorriso bacana, se você tiver com algum problema e quiser dar uma passada lá, falar que assistiu o programa, você vai ter um desconto especial na Odonto Clinic, mais de 25 lojas pelo país inteiro, bem conceituada. Agora, se você sabe o que é Bitcoin, essa moeda eletrônica que está tomando conta já de quase todo mundo, hoje em dia, para quem não sabe, Bitcoin, você já pode fazer compras, você já pode comprar residência, você já pode comprar móveis, enfim, várias coisas. E se você quiser marcar um horário com a iWork é uma empresa totalmente qualificada para isso. E o telefone da iWork é 51-81-29-52. Com ela você pode ter de 1,8% a 3% de rendimento ao mês. Certo? Depois eu falo mais um pouquinho aqui e a gente vai falar com essa rapaziada. Como que vocês fazem para ter um plano de marketing bacana? O que que vocês visam? Ixi, aí o plano de marketing já é mais o dia ali. Essa parada de marketing já é tudo com ele ali, né? Ele fala, ele o pretinho aí que a gente faz o dia a dia. A gente corre atrás de patrocínio, a gente divulga na internet bastante, WhatsApp. O povo até fala, ô, você é chato, hein, meu? Fica mandando um monte de coisa toda hora. Mas o que mas é necessário, hoje é internet, né? Hoje é necessário. Hoje é tudo. Internet é tudo hoje. Se você não coisar a internet, você não consegue fazer um trabalho legal. E eu vi que vocês têm um esqueminha do copo aqui com... É, hoje eu vou sambar. É, o copo personalizado. Faz parte do marketing, não faz? Faz parte. Não só isso, também tem... Pode mostrar aqui? Pode mostrar. Eles têm uma camiseta bem bacana aqui, galera, ó. Essa mostarda é da Heinz. Essa mostarda aqui é da Heinz, ó. Olha aqui, ele é... Ó, mas aqui, ó, sério. Novo Sentido, camiseta bacana. Vai ter sorteio hoje. Fique conectado, ligado. Tem copo personalizado. Não é pra mim não, viu, gente? Isso aqui é pra vocês aqui, ó. Que vai interagir com a gente no programa e essa rapaziada vai sortear. Também. Hã? Chaveiro. Tem chaveiro? O que mais? Tem carro, casa? Não, tá. Ainda não. Ainda não. Esse não chegou opa. Nesse patamar ainda. Comida. Você tá básico, é? É? Ele é o Gabriel, ele é o rei das lives, né, pelo jeito. Eu gosto. Você gosta? Quantas você faz por semana? O pessoal fala, nossa, todo dia você posta foto. Posso, tem que postar. Mas você posta do grupo ou sua só? Do grupo também, bastante. É? Bastante. Essa rapaziada. Tem que postar, né? Tudo lá. E me fala outra coisa. Nessas brigas assim, sempre tem os momentos também de risada. Quem bastante. É o que mais dá presepada no do Novo Sentido? Não sei não, mano. A gente não... Conta uma... Tem alguma coisa que você fala, cara, só pode ter sido ele? Tem o Neto. Então, e aí, mas tem alguma história bacana dele? Chegou nos bastidores que ele já tava falando, né? Ele, né? Uma vez nasceu pra Bragança. Ah, conta. Aí ele pegou o telefone e ligou pra manhã lá na Bahia. Manhã? Mas quase... Sua mãe ele vende, é? Dentro da van, mano. Dentro da van, todo mundo quase dormindo. Ele começou a pegar pegou o telefone. Alô, manhã! Daí começou. Esse dia foi história. Quase que eu mijo na calça, velho. Esse dia foi bacana. E você é baiano ou é só de você tirar onda? Sou só? Baiano, dá pra ele aí, Dip, por favor? Ou... Ah, o que você tiver aí. O microfone. Tô encantado com esse microfone. É? Eu sou baiano sim, cara. O tamanho da cabeça do microfone é bem... É igual a minha. É? Profissional, entendeu? Sou baiano sim, cara. De que lugar da Bahia você é? Guaraci, Bahia. Próximo de Itabuna, Ilhéus. Ah, esse. Estive lá em fevereiro. É bacana, né, cara? Nossa, gostoso. Sente muita saudade de lá? Sim, só, mas por causa da... Da família? Família. E quanto tempo você tá em São Paulo, em Guarulhos? Desde 94, cara. De 90... Ah, então já... Já tá... Tá enraizado aqui, enraizado, na verdade, já. Né? Você tá com quantos anos? Eu? Depende dos anos que você tá falando, né? Não, quantos anos? Ah, tá. Abestado. 3.7. Quanto? 3.7, com corpinho de não, 70. Mas é, parece menos até. É, então. Faz 36 e 9 meses. Eita. Com corpinho de 70. Qual que é a faixa etária da rapaziada? Eu sou o mais velho. É. E o mais novo no grupo também. Fui o último a entrar. É, mas o bom é que a sintonia, ela... Sim, independente da idade, o objetivo é um só, né? Independente das brigas também, tem muita... Na hora que é pra se unir em alguma
coisa, a galera... Um compra a briga do outro, do bom sentido, né? Sim. Um compra a briga do outro e acaba resolvendo tudo, né? Legal, rapaziada. Gente, e aí, alguém já acertou, produção? Tem gente dando 200 aí no negócio. É, então. Caixa premiada, Diego Paredão. Caixa premiada, Diego Paredão. Hoje a gente vai dar de presente aqui, presente da Comblue, certo? Um kit de cerveja artesanal, que eles têm a parceria com a Cervejaria Madalena. Se você acertar nos comentários aqui, pode postar, quanto tem dinheiro dentro dessa caixa, você pode vir retirar aqui na Redira Brasil. Ah, que coisa boa, vai ser maravilhoso, hein? Estão tentando aqui, ó. O bacana é que estão tentando. Quanto você acha que tem nessa caixa? A caixa premiada do Diego Paredão. Quem acertar vai levar esse kit de cerveja aqui, Adriano, oferecimento com Blue e Cervejaria Madalena. Ó, galera, participa, vai mandando. Eu tô conversando, batendo papo, mas a nossa produção, ela tá milhão lá. Pode ficar sossegado que não vai passar despercebido, não. Certo? Ó, e compartilha isso daí, dá uma moral pra gente. Certo? É, os amigos, a família. Ajuda esse programa, cachorro também, hoje em dia papagaio fala, se ele põe lá pra pedir. Tá bom? Já salva, né? Posso pedir mais uma música? Simbora? Simbora. Simbora, então. Só um recadinho do Jess aqui. Ô, Di, o Jess falou que a novela tá milhão, hein, mano? Ó, pessoal que estiver assistindo a novela, dá uma sapiada, não tira do Facebook, da Rede Gira Brasil. Jess cantou. Alô, Jess, um beijo. O pessoal do E10 que arrebentou ontem aqui na rede. Simbora, rapaziada, aqui é só loucura. Bora lá, moleque. Maduca aí, vamos sambar. Vamos cantar aqui em casa também, todo mundo final. É assim. Namorar onde o sol se esconde e te dar um beijo doce, um sabor de mel, frutas de conde. Não é nada melhor. Isso é mar, um horizonte. Pra você eu gosto. Eu tô louco pra ficar contigo. Eu prometo te amar, te dar meu paraíso. Apaixonado, e é tudo que eu sempre quis. Agora tá ouvindo aí, né? Sozinho estou. Melhor que ficar com aquela que não soube me amar. Só quis magoar. Chora, Pinha! Beijo pra ela. Ela o tempo todo. Não será fácil de se achar. Mas se um dia eu encontrar, vou respeitar com valor. Quero que seja minha musa, seja o meu novo amor. E lá, ia, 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 lá, ia,
brilha o sol. Eu também lembro a fantasia de ser e viver a emoção de amar com você. Aprender a me entregar sem ter preconceitos, amar sem receio e nunca me enganar. Palmas pra vocês aí, viu? Só comentário bacana aqui. Além de estar parabenizando vocês aí, só samba de primeira, só música fera. E o pessoal também tá mandando aqui várias aqui tentando acertar a caixa premiada. Ainda acho que não acertaram não. Pelo que eu tô acompanhando aqui meio de cima, eu acho que ainda não acertaram. Então é o seguinte, pessoal, quem tá entrando na live agora, quem acertar a caixa premiada, qual o valor que tem dentro dessa caixa, vai ganhar aqui, ó, presente da Comblue, certo? Parceria com a Cervejaria Madalena. Esse kit maravilhoso de cerveja artesanal, show de bola, top mesmo, ó. Queria eu ganhar essa bexiga. Por falar em Comblue, toda sexta-feira tem evento do Espaço Comblue que fica lá na rua... São Jorge, número 289, no Jardim São Jorge. Vila São Jorge, né, na verdade. Após as 17 horas. Então lá você vai ter chopp artesanal, hambúrguer. Vai ter música de primeira qualidade. Toda sexta-feira, a partir de agora, certo? A partir dessa semana, no Espaço Comblue, a partir das 17 horas. Coisa boa. Ó, e eu falo assim, porque eu já fui lá, já fiz alguns eventos lá com eles também. É muito gostoso, é um espaço muito bacana. O pessoal que conhece aí o Camilão, o Jorginho, sabe que eles só colocam a mão em coisa boa, tá bom? Então, pessoal, fique à vontade, depois eu passo a rede social deles. Fica na rua São Jorge 289, tá bom? Vila São Jorge. E também, se você quiser comer um rodízio de comida mexicana, já comeram? Não. Comida mexicana é maravilhoso. Falam que é apimentada, mas a gente que não tem problema de hemorroida... Pode rolar à vontade, certo? Dom Valdez é o melhor rodízio de mexicano que tem aqui na cidade de Guarulhos. Rua Tabajara 68, o telefone é 4372-0046, Jardim Barbosa. Fica ali ao lado do Vila Velha, um beijo também pra essa rapaziada. Cara, muita gente agora participando. Tem um monte aí, João. Show de bola. Ó, 50, 500, 40, 1.200, colocar 2.000. Ó, o Marcelo tá mandando aqui 11,90. Não sei se é picadinho assim ou se é redondo. Samuel. Ó, gente, eu quero mandar um beijo pra todo mundo que tá mandando aqui, ó. Participa, dá uma moral pra gente. Muito obrigado mesmo pelo carinho. É, a gente tá? Gente... Muito obrigado pelo carinho e a gente só agradece de coração que a nossa live, ela tem melhorado cada vez mais, tá? E toda opinião de vocês aí é válida. Aí sim. Aí, agradecendo todo mundo também, né? Cris Nobre, que você tá. Cris Nobre, sempre dá uma moral no samba. Tem muita gente aqui, mano. Robson, Luiz. Pode agradecer. Cristina, o que importa é isso, lembrar. Cleis, Diego, Vang. Alô, Madison, diretamente do Rio de Janeiro, meu parça. Um monte de gente. Kleber Costa também do Rio de Janeiro aqui, ó, mandando aqui. Alô, Diego Paredão, tá mandando pra você. Obrigado, obrigado, gente. Otávio, meu primo. Lucas Gomes, alô, canalha. Depois a gente agradece mais, ó. Fala aí, meu parceiro. Ô, Di, você falou pra mim que vocês estão com um projeto pro dia 20 de outubro. Sim. É surpresa, não, assim, não. O conteúdo dele ou... Sim, pode falar aí, fica à vontade, meu lindo. Zé Gotinha. Não, a gente vai gravar nossa roda de samba, né? A gente tá com um projeto visando, né, a internet mesmo, esse marketing que você falou, em relação à divulgação, a marketing. Então a gente resolveu se espelhar, a gente precisa se espelhar no que é bom, né? E a gente curte muito, vou pro Sereno. E eles começaram assim lá no Rio e hoje eles estão estourados, né? O Brasil inteiro. E a gente vai gravar nossa roda de samba que chama Hoje Eu Vou Sambar. Que é o nome da nossa música e daqui a pouco a gente toca ela que você vai gostar. Show de bola. Certo? E outra coisa,
E nesse projeto, vão ter várias músicas ou, assim, de outros compositores, cantores da atualidade, sim, antigos? Ou só de você? É um pagode. Que vocês fazem no show. Isso, isso. É uma pagode ao vivo, né? Bacana. E vocês vão registrar esse momento. Isso. E incluir na internet. E incluir coisas de vocês, sim, aí. Sim. As três músicas nossas aí. E o pagode de todo mundo lá. Todo mundo tá convidado a chegar lá. Tenho certeza que vai ser, sim, de arrebentar. Pode aí, pode, né? Lá também, né? Tô convidado? Convidadíssimo. Alô, Gabriel. Onde que é o endereço lá mesmo? É Rua Cachoeira 1100, lá no Bodega. Um beijo aí, pessoal do Bodegas, lá na Cachoeira. Conheço lá. Conheço. Quer mandar uma música de vocês, né, aí? A de trabalho, ou uma que não precisa ser... Deixar o pessoal no suspense ainda. Fique à vontade, rapaziada. Vamos já. Dá uma menor aí pra ser. Vamos direto. Música de trabalho, novo sentido. Não, vamos, hoje eu vou sambar, velho. Então vamos. Pois é, vou. É a de trabalho, a tema. É a tema. Robo. Na roda de samba. Vamos cantar, vai. Tá difícil te ver e não ter. Tá doendo, não posso negar. A distância faz enlouquecer. E a tristeza invade um olhar. Meu amor, você tem que entender. Tá no sangue, não dá pra largar. Tá no sangue. Me perdoa se tive sofrer. Mas do samba eu não vou separar. Simba! Vem de brincadeira, amor. Oh, oh, oh. Vou deixar o samba. Cuidado, mulherada. De poder, amor, oh, oh, hoje eu vou sambar. Nem de brincadeira, nem de brincadeira, amor. Nem de brincadeira, amor, oh, oh, vou deixar o vou samba. Deixar o samba. Vai estar na nossa roda de samba essa música também. Fala, sim, certo. Para de mover, amor, oh, oh, hoje eu vou sambar. Tá difícil de ver e não ter. Tá doendo, não posso negar. A distância faz enlouquecer. E a tristeza invade o olhar. Meu amor, você tem que entender. É no sangue, não dá pra largar. Me perdoa se tive sofrer. Mas o samba eu não vou. Quem sabe em casa pode cantar também. Vem de brincadeira, amor, oh, vou deixar o samba. Vou deixar o samba. Para de bobeira, amor. Para de bobeira, amor. Para de bobeira e vem sambar. Para de bobeira, amor, oh, oh, hoje, eu vou. Hoje eu vou sambar. Vou sambar. Show de bola. Hoje eu vou sambar. Hoje eu vou sambar e você... Alô, Felipe Melo. E só tá começando o samba com essa rapaziada. Grupo Novo Sentido, pra quem não conhece. Já tem existe há 9 anos. Não com essa formação, mas... É o que se sustentou até agora, né? Esses amigos, esses meninos se encontraram aí, resolveram fazer um samba. E alegrar todo mundo. E o pessoal tá gostando, viu? Tá gostando aí. Graças a Deus, o pessoal tá lá. Hoje eu vou sambar, Cris Nobre, um beijo. Otávio, Vinícius, Socorro. Cleus, Eliana, tá participando aqui da Caixa Premiada. Não, Socorro. Socorro. Caixa Premiada tá bombando. Caixa Premiada tá bombando. Vou dar um lance aí também nessa caixa. Pode dar um lance, ó. A gente não combinou nada com eles, viu, gente? Fica sossegado que aqui não tem maracutaia. Gente, outro recadinho. Se você tá com seu carro batido, se você precisa pintar seu carro, fazer algum reparo nele, a Golden Car, ela tem preços excelentes, certo? E fica na rua Brás Cubas, 249. E o telefone é 2468-0888, Jardim Lanzara, Guarulhos. Golden Car, reparação automotiva de primeira qualidade. Certo? Boa, coisa boa. Se tiver com o carro batido lá, de alô, né? Pessoal aí, né? Alô, tudo Léo! Aí. Certo? Porto Seguro te espera, moleque. se encostou aí o para-choque, eles arrumam todo. Às vezes parado, os caras encostam, já tá embaçado. Né? Samba. Tem os B.O. aí, hein? Os B.O. sim. Tá nessa daí? Ó, a gente vai pro intervalinho comercial rapidinho, tá bom? E já voltar com muito mais música. Não sai daí não, que a gente já volta, compartilha a live. Ó, e daqui a pouquinho tem a resposta da Caixa Premiada para ganhar aqui esse kit maravilhoso que a Comblue ofereceu pra gente e vai presentear vocês, certo? Caixa Premiada, qual o valor que tem aqui? Manda que a nossa produção já tá antenada. Compartilha também para ajudar a gente, por favor. Compartilha
compartilha aí, galera. Dá uma moral pro Diegão. Dá uma moral pra mim, pro programa. Eu peço também aos amigos músicos que também compartilhem, que amanhã pode ser ele passando por aqui. Fala a verdade. E aí é bacana estar com a audiência lá em cima. Quanto mais a gente conhecendo o nosso trabalho, né? Porque a gente está aqui para divulgar o trabalho dos grupos, dos amigos, enfim. Então, esse kit aqui vai sair para aquele que acertar na caixa premiada. Aqui dentro tem um valor, deixa eu ver se dá para balançar. Ó. Ó, oh, já deu uma dica, tem moeda. Já deu uma dica, hein? Não é da igreja, tá bom? É do Michael Jackson. Vamos lá, produção? É. Enquanto isso, a gente vai rodando nosso break aqui, que tá agilizando. Olha que coisa linda. Alô, Hugo Silva, é nóis, moleque. Eu gostei. Voltamos aqui, o pessoal está compartilhando e está tentando acertar a caixa premiada. Gostei, já começou já com os quebradinhos, estão participando, isso é muito bom. 80, 80. Olha lá, 73,50, 125,80. Pessoal, vai tentando aí, se acertar, nossa produção vai falar, você pode ficar sossegado que aqui é pura transparência e os meninos estão aqui hoje para poder, certo? E vocês vão querer sortear caneca, essa camiseta pra alguém, o que vocês querem isso, fazer? Pode sortear as duas coisas. Pode sortear caneca, também? Pode sortear. E como vocês querem fazer? Uma tem caneca que sua, tem duas aí. Tem que acertar alguma coisa referente a vocês, né? Fica bacana. Exatamente. Uma caneca é minha. Referente a vocês aí. Referente ao Diogo. É, não, aí do grupo, o nome da música, pronto. É. Ah, ó, a música não vai saber. Quem acertar, mas tá bom, tem que ser fácil pra, acertar, pra ganhar. Quem acertar, qual que é o nome da música de trabalho? E o nome do compositor? Na música de trabalho do Grupo Novo Sentido, vai ganhar aqui, ó, a camiseta nova. Maravilhosa. Olha que eu acabei de falar. Eu acabei de passar, hein? Enquanto a galera não acerta, vamos de música. Vamos lá. Bora samba, vem que vem. Ilaia, ilaia, ilala, laia, laia, ilaia, laia, ilala, laia, laia. Olha a parte do laia. Bora, vem que vem, eu não quero
quando vai pra rua, vai pra namorar. Ela morra pra beber, bota pra quebrar. Ela entrou na dança, ela adorou. Eu sei que tu diga pra ela, sabe que é maluco. Menina, quando vai pra rua, vai pra namorar. Ela bota pra beber, bota pra quebrar. Olha o rebolado dela, rodinha arrebitada, sardinha apertadinha, menina douradinha, que delícia, ai que tesão. Olha o rebolado dela, eu vou caminhar no meio do salão, eu vou chegar juntinho, dançar agarradinho, ai gostoso, meu coração. Ai, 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 você gostoso nesse barulho que eu quero ver. Ai, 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 eu juro meu corpo, eu tiro o som com você. Ai, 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 gostoso nesse malo que eu quero ver, quero ver. Ai, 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 ai. Ai, meu Deus do céu, aí, pretinho. Se ela não tem dono, se ela não tem dono, ela é minha, ela é minha. Se ela não tem dono, se ela não tem dono, ela é minha. E se ele não tem dono? Se ele não tem dono, se ele não tem dono, ela é minha. Eu não, pô. Se ele não tem dono, se ele não tem dono, ele é seu. Ai, meu Deus do céu, de jeito não vai. E nessa vez eu te peguei de jeito. Uma magia que amei pra você. Fica aqui dentro do meu peito. Meu corpo, coração, eu vou te prender. Vou te dar todo meu carinho. Um prazer te apaixonar. Viver. E viver só com o pretinho. Alô, pretinho. Até o mundo se acabar. E se acabar com muito amor. Eu sei que vou. E se você me lambuzar, vou delirar. Deixa assim que eu tô que tô. Eu vou que vou. De noite se separar. Ai, ai, ai. Se acabar com muito amor. Eu sei que vou. Você me lambuzar, vou delirar. Deixa assim que eu tô, que tô, que tô, que tô. De noite se parar. Ai, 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 ai. Como é doce a brincadeira. Ai, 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 ai. De te amar a vida inteira. Ai, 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 ai. Ai, que maravilha. Como é doce a brincadeira. Ai, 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 ai. De te amar a vida inteira. É, moleque, o pagodinho é gostosinho desse jeito, mano. Peixinho, canta alguma coisa aí? Tem que levar. Quando ela chega, quer logo se quebrar. Quando ela chega, quer logo se mexer. E pede o neto no tanto pra matucar. Alô, netinho. E pretinho, pandeiro pra valer. Quando ela chega, quer logo se quebrar. Quando ela chega, quer logo se mexer. E pede o cara no tanto pra matucar. E o pandeiro partido pra valer. Lele, ô, oh, lele, lele. Ela samba diferente. Do outro, da frente pra frente, mexendo pra boca da gente. Lele, ô, lele, lele. Ela não é brincadeira. Tá embaixo, tá em cima, balançando umas cadeiras. Arrasta a sandália, levanta a poeira do chão. Só que é samba, samba bom. Na palma da mão. De parte do alto, ela entende. No meio da roda, ela é atração. Só que é samba pra valer. Quando ela acabar, ela tá nem aí. Quando ela chega, que ela não se quebrar. Quando ela chega, que ela não se mexer. E pede nela do tatu pra batucar. E o pandeiro, o batido pra valer. Quando ela chega, que ela não se quebrar. Quando ela chega, que ela não se mexer. E pede nela do tatu pra batucar. E o pandeiro, o batido pra valer. É, moleque, o bagulho é assim. Chegou na roda de samba, ganhar. Tentando meter a brincar. Olhasse pra mim, e eu sabendo que a trilha é retada, a merecia a mulherar. Samba não chega ao fim. Chegou na roda de samba ganhar. Quando me vira tomar, e olhasse pra mim, e eu sabendo que a trilha é retada, a merecia a mulherar. Samba não chega ao fim. Guanariz aí, vida. E vira bunda pro lado. Mexe, remexe, quadril. Roda baiana. Pode ganhar. E sou do quê? Sou de Arerê. Volto pra quebrar. Tô no meu ninho na terra. Sou de Arerê. Sou de Arerê. Volto pra quebrar. Ave Maria, que coisa legal, coisa boa.
Gente, essa aqui é a rapaziada do Grupo Novo Sentido, pra quem não conhece, tá bom? E aqui, ó, acertaram referente à música de vocês, viu? Acertaram aí já? Acertaram. Pelo que eu vi aqui, se eu não estou enganado, Socorro Melo ganhou a camiseta, hein? Opa! Socorro Melo ganhou a camiseta do Grupo Novo Sentido. E ela, a gente vai entrar em contato com ela. Se vocês conhecerem, se quiser levar a camiseta. Trabalha comigo. Ó, que bacana, mas é o pessoal acompanhando. Alô, Socorro! Gabriel vai levar pra você a camiseta, certo? Valeu, né? Ela... É sinal que... Tá sempre dando amor. Tá antenada, tá sabendo o que acontece. Ganhamos um banner de presente dela também, da empresa dela. Tá aí, viu? Já agradecendo já. Tá até ali agora. Aquele ali é o outro. É o outro já? VBN Transportes aí, dando uma moral sempre pra gente. Sempre obrigado tem, pelo presente. Sempre tem os parceiros, né? Sempre tem. Sempre eu tem. Falo que sozinho a gente não chega em lugar nenhum, sabia? Redenção, rapaziada. Musicais também. Rapaziada, é... Pizzaria com, Nova Era. Com essa volta do jeito moleque, e não só eles, né? Como alguns grupos também que estão voltando, você acha que fortalece o pagode ou você acha que... Porque assim, sim, oscilou muito, né, dos tempos pra cá, de uns bastante, anos pra cá. Né? Muita caída, né, questão samba, né, porque às vezes um abraça a causa do outro, né, sempre um... Você acha que não é um segmento unido? A rapaziada não é muito unida? Não unido, é igual ao sertanejo. Eu ia falar isso agora, não é que nem o sertanejo. Acho que o samba deveria ser mais unido nessa parte. De um compartilhar o trabalho do outro, é sim, isso? É. De apostar um no outro. Às vezes só de um ajudar o outro, né? Só de você cantar uma música que seja, tipo, do seu trabalho, eu cantar no meu samba, já vai estar tá te ajudando. Tá levando. Ajudando, né? Vai estar tá levando o segmento de todo mundo, né? Tô cantando uma sua, cantando uma de qualquer outro cantor que seja. E a rapaziada não pensa dessa forma, né? O pessoal acaba sendo mais... Às vezes é meio egoísmo, né? Nessas partes, assim. Mas infelizmente, né, cara? A gente... Mas tá, tem muito também tentando fortalecer, né? Ainda pro lado ruim também, né? Tem muita gente que tenta... ajudar tanto o nosso trabalho quanto o trabalho de muitos artistas aí bons aí em Guarulhos, tem muito grupo bom também. Ah, tem, Guarulhos tem muito cara bacana, tem muito músico de qualidade que tá... E muitos já estão à frente também, né, assim, a gente tá começando agora e tudo mais, que vira até um espelho, né? É, isso é verdade. E essa rapaziada, se puder fortalecer, é melhor ainda, né? Melhor, né? A gente vai ficar com um sorriso lindo. E falar em sorriso lindo, vou falar da Odonto Clinic, que fica na Timóteo Penteado 63, centro de Guarulhos. Certo? Ligue lá e agende a sua avaliação gratuita falando que viu o programa do Diego Paredão. Certo? Se você falar, ó, chegando o Doutor Clinic e falar, ó, eu assisti o programa Diego Paredão com Vida e falou que se eu viesse pra cá, a avaliação ia ser gratuita e eles vão atender vocês lá com o maior carinho, respeito e rapidez. 2443-4243. É, gente. Acho que eu vou falar esse negócio aí. É, fica à vontade, gente. Odonto Clinic, mais de 25 lojas pelo Brasil inteiro, então, competentíssimas. Já tem. Vou falar também aqui mais de mais um parceiro, que é da iWork. Por que que eu falo dela? Porque a Bitcoin tá chegando agora no mercado, que é a moeda eletrônica. Se você quiser ter um rendimento de 1,8% a 3% ao mês, é só você conhecer a iWork, o telefone dela é 51-8129-52. Liga lá e marca um horário. Eles têm sede no Morumbi, nos Estados Unidos. É uma empresa já conceituada, fortíssima e muito séria. Tá bom? A iWork também tem um site que aparece toda hora embaixo do logotipo deles, nos nossos parceiros. Nossa. Golden Car Reparação Automotiva, Rua Brás Cubas, 249... O número de lá e o telefone é 2468-0888, Jardim Lanzara, Guarulhos, próximo ao McDonald's. Estão dando e... valores ainda aí. Ó. Gente! Tá cheio de valores aí, chegando um monte aqui. Ó, falar em valores, essa caixa aqui, ó, essa caixa aqui ela é maravilhosa, porque ela tem aqui dentro um valor, se você acertar, você vai ganhar um kit oferecido pela Comblue, presente da Comblue, parceria com a Cervejaria Madalena. Cerveja artesanal, cara. Que delícia, que delícia. Acerte o valor que tem aqui e você, acertando, pode vir retirar esse prêmio, cara. Por favor. Ó, linda, maravilhosa. Tava doido pra abrir, né? Geladinha, amanhã é quarta-feira, você assistindo o jogo, com o Blue dando esse presentão maravilhoso. Certo? Coisa linda. Vamos de música, rapaziada? Que aqui o povo gosta de ouvir música e a gente fala e... Toca uma e canta. Toca uma.
Tocar outra, a gente trabalha, estão pedindo. Pedindo aqui, novo sentido. Pedindo um monte aqui, um monte de vez. Que bom. Que lá maior pra mim, meu parceiro. Guarda seu nome no peito, grava de um jeito que eu nunca consegui esquecer. Sinto saudades dos beijos, abraços, momentos que eu não consigo entender. Como apagar do meu peito, se estou sofrendo essa dor. Será mais uma ilusão, quem tá conectado aí, escreve aí. Mas será que você pra minha vida trouxe um novo sentido? Novo sentido. Eu quero ser mais que atração, mais que um simples tesão, mais que um amigo, um amigo. Mas será que você pra minha vida trouxe um novo sentido? Novo sentido. Quero ser mais que atração, mais que um simples tesão, mais que um amigo. Guardo seu nome no peito, gravado de um jeito que eu não consigo esquecer. Sinto saudade dos beijos, abraços, momentos que eu não consigo entender. Como apagar do meu peito, se estou sofrendo essa dor. Será mais uma ilusão, será? Quem sabe o refrão começa a escrever também aí pra gente. Mas será que você, que você? Você pra minha vida trouxe um novo sentido, novo sentido. Quero ser mais que atração, mais que um simples tesão, mais que um amigo, um amigo. Mas será que você pra minha vida trouxe um novo sentido, novo sentido. Quero ser mais, mais que um simples tesão, mais que um amigo. Que um amigo. Essa é uma dor de trabalho também, Diegão. Show de bola. Novo sentido, mãe. Ó, a Camila Bastos aqui, ela tá pedindo. Di, pede alguma do Jeito Moleque. Você tem que cantar uma do Jeito Moleque. Vocês fiquem à vontade. Tá saindo agora, meu parceiro? Aumenta o volume do seu cavaco aqui, que aqui é tudo ao vivo, a gente vai, a gente vai ajustando. Quem me dá o maior pra você, mãe? Um sentimento natural que acontece com razão. É Deus que escolhe quem vai se dar bem. A caminhar é igual aos amigos, seguindo a mesma direção. Todos os amigos aí, rapaziada. Pensando juntos, nós vamos além. Lágrimas na vitória, sempre na derrota ou glória. É luz na escuridão, somos um só coração. Sempre vivo na memória, faz parte da minha história. Nada vai nos separar, a amizade é tudo. É se dar sem esperar, nada em troca dessa união. Na indecisão, nunca se desesperar, sempre ali pra estender a mão. Maior valor não há, é feito esse irmão. É se dar sem esperar, nada em troca dessa união. Que não tem pra contar, na indecisão, nunca se desesperar. Moleque, sentimento natural. Não, ré maior pra mim, ré maior, ré maior. Vamos cantar assim, ó. Dei tanto amor pra você, mas você não me entendeu. Nem me olhou. Nem me tomou, nem sentiu o amor nascer.
esse romance, esse amor. Pena que acabou, mas vou viver, vou viver. Mas vou viver de novo uma paixão. E dessa vez, e dessa vez vou acertar. Vamos cantar, vamos. Comer com você, é um prazer te amar. É tempo de aprender. Alô, Van, dá aquele palmo maior pra mim. Vamos pôr o pagode pra cima, é? Vamos pôr o pagode pra cima. Agora eu vou estar sempre nesse palmo. Tá gostosinho? Eu vou dar a partida, Loretão. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. É, vem cá. O pude sem pouco não dá. Já tô preparando o jantar. E pra sobremesa manjar. E pimenta não pode faltar. E feijão sem tempero é ruim já natural. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Eu tô procurando o José. E tu pode me dar um qualquer. O quê? E você na Bahia o axé. E de olho no acarajé. Eu ganhei uma preta aqui. Dançando axé. Yo, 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 yo. Uma dança axé, moleque. Yo, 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 yo. Eu sou um tigão, né? Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Intervalinho, a gente vai dar intervalinho, daqui a pouco a gente tá de volta. Solta aí, minha produção!
volta, gente! Olha nós aqui de novo nessa live. Diego Paredão convida hoje com o grupo Novo Sentido de Guarulhos. Vamos lá! Ó, gente, eu vou dar uma dica aqui pra caixa premiada, tá bom? A produção mandou eu dar uma dica. Caixa premiada, ela está... Quiser, pode abrir, produção, abre a imagem aí, por favor. Mostra essa nossa caixa maravilhosa. Caixa premiada, Diego Paredão. Hoje com um brinde gostoso, maravilhoso, da Comblue, certo? Gente, é o seguinte. Abaixo de 10 reais. Aqui dentro tem abaixo de 10 reais. Se você acertar o valor, você vai levar para casa esse kit maravilhoso, cerveja artesanal, presente da Comblue. Fala aí, Comblue. Toda sexta-feira, evento no Espaço Comblue, a partir das 17 horas, tá? O Facebook deles é @comblue_beer_truck. Entra lá, Comblue Beer Truck, no Facebook, e você vai saber do que se trata essa rapaziada, que já tem uma história muito bacana aqui em Guarulhos, já há mais de um ano. Rua São Jorge, 289, Vila São Jorge, Guarulhos. Eita, coisa boa. R$4 agora, começou a baixar. Tá perto. A produção tá antenada, hein? Nossa, aí tá ficando quente o negócio, hein? Abre aí. 50. Certo, ó. Vou substituir nossa caixa aqui, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Aqui dentro, gente, tem abaixo de 10 reais. Manda aí pra ganhar esse kit maravilhoso da Comblue. Comblue. São três cervejas artesanal. Ó, aqui, ó, R$8,90, R$9,90, R$4,50. Vai mandando, gente. A produção tá antenada aí. Rapaziada, no show, que música que mais pedem pra vocês e outros cantores mesmo, pode ser, mas que vocês... Ou que vocês mais gostam de cantar, que já tem uma cara, sei lá, uns 2-3 meses que tá no repertório. Mas assim, que mais dá prazer pra vocês. Principalmente o vocalista, né? Que é o que lidera. Pode ser romântica, pode ser o que você quiser. Mas é romântica, né? Mano, é romântica, meu pai. Qual que é que você... Ah, os outros sempre pedem do Gilcinho, refeitou do show. Ó, oh, tá bacana, sempre... hein? Tem sempre alguém pedindo. Pode mandar ela? Só pros apaixonados. Aconteceu, minha vida estava no lugar. Tudo começou a se encaixar. Quando te vi, eu te conheci. Tudo que eu vi. Parou. Cantar a música que a gente gosta é muito fácil, né? Mas já como faz um tempo que eu não faço isso, eu resolvi hoje falar, essa rapaziada, eles são meus amigos, e não tem como... Pastor, foi culpa do Jeff isso aí, eu vi ele... Alô, Jeff! Ó, você come doce, gosta de paçoca? Eu tenho diabetes, mano, não gosto não. Sério? Não tem não. Ó, só que eu tô com a paçoca na boca. Nem se é paçoca, eu tô tentando imaginar que é paçoca, velho. Só que não é com uma. Três paçocas. Errou agora, velho. É. O carro minha boca. Esse é o desafio, simbora. Minha boca é pequena. Tem brinde pra você se acertar, hein? Se cantar, na verdade, né? É, pode pôr. Se engolir, vai ter que voltar e vai comer o pacote todo. Bora. Mais uma. Agora pode tocar. Já cabe junto, se ele engolir, vai voltar, hein? Minha flor. Aconteceu. Minha vida estava no lugar. Tudo parecia se encaixar. Mas quando eu te vi, tudo que era verdadeiro em mim. Ai. O instante foi chegando ao fim. Quando eu te vi, o dono tá na boca. E a loucura dentro do cinema. Aquela linda cena que a gente viveu. Meu amor. Aonde vou trabalhar? Fez uma foto. Vai limpar. Quando foi? Eu perdi o quinto, velho.
vai ver. Bota minha arranha, e não vou voar quem apanha. Tá, valeu, valeu, mano. Vocês... Toma a aguinha, vai. Ó, enquanto isso, ó, passou aqui, aqui, um cheirinho bom, depois vocês quiserem aí. Ô, o cara deu um teco babado, ele tá achando... Ó, ai, caramba. Valeu, ó, ó, tem presente. Vai limpar isso aí, velho. Ó, mas vocês vão ganhar brinde aqui, ó. Cervejaria Madalena, ganhando a canequinha. A Comblu tá generosa hoje. Mangatadinho. Comblu tá generosa hoje. Os nossos convidados ganhando canequinha da Comblu. Me zoou, hein? Mais uma pra... Oferecimento também, Cervejaria Madalena. Com a gente é assim, viu, gente? Alô, Flavinho, pensou que era só você que você tá junto? Me lasquei, aí, ó. Mano. Show de bola, hein, gente? Rapaziada, aqui. Que tiração de onda, hein? Gente, abaixo de 10 reais, hein? Abaixo de 10 reais é o que tem nessa caixa. Se acertar, vai levar esse kit de cerveja artesanal. Eita, que eu não falo mais, eu quero ver o povo acertando, ó. Quem acertou ainda? Vamos levar a música a sério agora? Não, agora ainda não. Pode ser? Simbora, simbora. Deixa eu terminar de engolir aqui, que tem um monte de paçoca ainda aqui, velho. Gente, de antemão, agradeço a todo mundo que tem compartilhado a nossa live, que ainda compartilha. Se entrou agora, ainda dá tempo de compartilhar. Gente. Batendo quase 200 pessoas aqui. Na nossa sala, ao vivo, né? Obrigado, batendo o recorde das lives, viu? Amém. Rapaziada, que bom, hein? Bom. Obrigado, pessoal. Parabéns aí. A todo mundo que vai lá curtir nosso pagode de sexta. Amém. Sábados, quando tem. Domingo que volta, né? Também já pode falar aí já? Já aproveitando e falar, deixa, né? Liguei pro Lucas agora. A Adega Continental está de volta, hein, gente? Domingão, contamos com a presença de todos vocês. Explodiu, bum. Alô, canalha! Pesado. Alô, Juninho, também mandou aí agora pra gente falar. Alô, Juninho, salve. Agora vamos, né? De verdade, vai. Manda aí agora, tô terminando de engolir aqui. Aconteceu, minha vida estava no lugar, tudo parecia se encaixar, e quando eu te vi, escureceu, tudo que era verdadeiro em mim. Num instante foi chegando ao fim, foi quando eu te vi. E aí? As loucuras dentro do cinema, aquela linda cena que a gente viveu. No quarto de motel barato, espelho esfumaçado e um recado seu. Uma paixão de contos literários, você é a Julieta e eu seu Romeu. O amor proibido em sigilo que... Canta aí! Tem um monte de paçoca aqui. Estranha. Tá tudo colado aqui. Tô falando sério. Pra que se alguém sair? Pegando lá meu ponto da galera do lado. Ele tá sob o efeito da paçoca ainda. Não venha com chantagem me fazer refém. Boa. Não venha com chantagem me fazer refém. Aí. É louco, mas tô engolindo paçoca. Muito bom, muito bom. Com paçoca, acabei com a água aqui já, velho. Ó, gente, não estão acertando. A gente tá chegando no momento final do nosso programa. Mas vão preparando a saideira aí, rapaziada. Se quiser mandar beijo pra alguém, deixa... O telefone de contato já passou por aí. Mas agradecimentos, fique à vontade. Muito obrigado pela presença, tá? A gente agradece. De coração, agradeço vocês. A gente agradece pela moral e... Tá fortalecendo também o segmento, com nessa certeza. Parte, pô, sempre chamando os grupos aí, que não é conhecido assim, tão conhecido, mas nacionalmente. Nacionalmente, mas em Guarulhos, todo mundo conhece, pelo menos o nosso trabalho, sim. Rapaziada. Por a gente é conhecido total, mundialmente em Guarulhos, né? Tem Guarulhos, Izueto, entre sim. Outros grupos. Abalou, é 10 que teve aqui ontem. É 10 também, muita gente boa. Pura molecagem. Você tá fortalecendo muito fazendo isso daí. Obrigado, ó. Pessoal, também quiser seguir lá o nosso Instagram do programa, a gente só posta coisas referentes ao programa, que é @programaDiegoParedão. Dá uma moral, curte lá, compartilha aí também, @programaDiegoParedão. Vou falar aqui da caixa rapidinho, enquanto eles preparam a saideira, tá bom? Pra ver aqui que vou mandar aqui, ó, ainda não acertaram. Olha, mas tão quente, abaixo de 10 reais, pra levar um kit, hein? Cerveja artesanal, só busca aqui na Redira Brasil. E aí, gente?
E aí, o que, que vocês me dizem? Abaixo de R$5. Pra ficar mais fácil, abaixo de R$5. Eu quero dar esse prêmio, hein? Vamos, com gente, Blue, vamos, com gente. Blue. Vamos. Menos de 5. Abaixo de R$5, tem que ser o valor exato, senão não vale. Ó, 3,80, 4,15. O pessoal tá acertando, tá atirando, ainda não acertaram. Enquanto isso, eu mando beijo pra Odonto Clinic, iWork, Golden Car, Dom Valdez, Restaurante Mexicano e Comblu também. Toda sexta evento no espaço Comblu, na rua São Jorge, 289, às 17 horas. Sim, aí sim. Tá bacana, que gostoso. E aí, gente, ó. Estão quase acertando, Renatão, alô Reizinho, Anderson Abreu, ainda não, passaram perto, eu quero dar esse prêmio, vou contar até três, se não acertar vou precisar ir para a música e a gente vai revelar aqui para semana que vem, começar uma outra caixa premiada. Vamos acertar gente. Bom gente, agora já encerrou. Vai abrir, já era. Encerrou, eu vou abrir a caixa para vocês verem. Não acertaram, não foi essa semana. Cara, eu queria de verdade dar muito esse prêmio. Vamos ver o que tem aqui? Vai que acertaram também, eu tô achando que não. Já encerrou, gente, já não vale mais. Depois que eu abri, já não vale mais, hein? Acabou. Ó, 2,55. Quanto você falou? 2,55. Ó, vamos contar aqui comigo, ó, pra vocês verem que não tem maracutaia. R$2,00. Certo? Já encerrou, gente. Já encerrou, hein? Quanto? 3. 25. 30. Pô, gente, ó. Tinha 3,30 aqui dentro da caixa premiada. Ninguém levou o prêmio essa semana. Poxa, que pena. Mas muito obrigado por ter participado. A gente vai dar muito brinde ainda. Cara, tem muita coisa bacana pra acontecer no programa, vários convidados, lembrando que semana que vem, banda Sonrisal fazendo rock, relembrando o tempo dos Mamonas Assassinas, certo? Banda cover oficial, batizada pelo Dinho na época dos Mamonas, e ainda vai passar por aqui banda Quebradeira, Paulo Cremona do Ídolos, rapaz, o Vitor e Lucas, tem muita gente legal pra vir aqui ainda esse mês, né? Gente, muito obrigado. Vamos chegar de saideira. Um beijo. Fica com Deus. Programa Diego Paredão convida. Valeu! Obrigado a todo mundo. Gente. Sexta-feira, espero todo mundo no nosso pagode. Lá na bodega, hein? E domingão. Pagode ao vivo. Lá na bodega. A Adega Continental está de volta. Isso aí, mano. Dia 20, festa, gravação do nosso CD ao vivo pra vocês, lá no bodega. Dia 20 de outubro. Contamos com a presença de todos vocês, hein? Alô, Reizinho, Marques também. Toda sexta com a gente tirando uma onda. Dá uma moral pro nosso parceiro aí também. Tamo junto, moleque. Nada mais justo terminar com a música de trabalho. Simbó, tá difícil te ver e não ter. Tá doendo, não posso negar. A distância faz enlouquecer. A tristeza invade o olhar. Meu amor, você tem que entender. Tá no sangue, não dá pra largar. Me perdoa se tive sofrer. Mas o santo eu não vou separar. Ei! Vem de brincadeira, amor. Para de bobeira, amor. Para de bobeira, amor. Oh, hoje eu vou sambar. Nem de brincadeira, nem de brincadeira, amor. Nem de brincadeira, amor. Oh, vou deixar o samba. Vou deixar o samba. Então para de bobeira, amor. Para de bobeira, amor. Oh, hoje eu vou sambar. Tá difícil te ver e não ter. Doendo, não posso negar. A distância faz enlouquecer. E a tristeza invade um olhar. Meu amor, você tem que entender. Tá no sangue, não dá pra largar. Me perdoa se tive sofrer. Mas do samba eu não vou separar. Vem de brincadeira, amor. Eu vou deixar o samba. Vou deixar o samba. Então para de envolver, amor.